Alô pessoal, daqui é Eduardo Paim, faço esse vídeo para confirmar que realmente tive um acidente hoje às 11h30 da manhã no trajeto Mbanza Congo-Luanda, propriamente na comuna do Mucerra. Houve um pneu que estourou, o que deu origem ao despiste e naturalmente o carro capotou duas vezes e como resultado disso não houve ferimentos. Não houve derramamento de sangue, ninguém se magoou, a única vítima é mesmo a viatura, conforme as imagens confirmam. Nós, graças a Deus, todos os ocupantes do carro, Walter Ananás, Luciana, Pop Show, Nicola Ananás, Cláudio, eu, portanto, todos nós saímos, conforme vocês podem ver. Lembra-o, camarão que dorme, a onda leva. Obrigado pelo apoio, fiquem descansados.